jogadores do Atlético reclamam de um possível pênalti no Thiago, camisa nova. Aliás, parabenizar aí os pais do Thiago, que fizeram um nome diferente. Olha o Atlético chegando, Richard pode fazer o segundo, com requinte de crueldade de gol! Os três jogos, tem um time que só tem um. Olha a saída precipitada do goleiro, a chegada, a tentativa por cobertura na trave! Estamos nos primeiros minutos da partida, estamos com 9 minutos do primeiro tempo. Olha o drible novo, se manda Vladimir, o motor que puxa o contra-ataque do Coruja. Devolução para Vladimir, ele com a marcação em cima. Escanteio, favorece o Nirby. Fabiano Gabret, pelo amor de Deus, hein? Lavanderia urgente. Olha a chegada, Vladimir, pra cima da defesa, faz a finta. A jogadinha ensaiada, o chute colocado, a bola passa, levanta. Direita, este é o lateral direito, o André, marcação em cima, o Nib não dá espaço e deu certo, olha quem roubou a bola, o Vladimir, toca mais à frente, vai tentar, passe feito, Vladimir, boa devolução para o Cleverton, vai pintar cruzamento, travada, escanteio, tá valendo. Traz o jogo para o meio, bom passe, Gabriel Cerezé, devolução, Rickson. Posição de bola feita pelo Nirby. Já manda a bola lá pra frente. Vacilou a chegada, batida. Olha o gol! Gol! Faz o giro. Vladimir, vai pra cima. Uma marcação de dois. Foi pro chão, reclama de falta. Ainda assim, o Guilherme Santana aciona lá na ponta. Vladimir. Forçado a recuar, marcação toda do Bahia recuada. Cruzamento de novo, caprichado, falhou a chegada da aproximação. Vladimir com o pé esquerdo, arriscou o chute, vacilou a zaga, não cortou direito, tentou ajustar ali. Vem o Vladimir, ele é perigoso. Faz o recuo de bola, vai pintar cruzamento. Adriano, boa inversão. Bola vai chegando aos pés do Vladimir, tenta ver a melhor opção. Enxerga o jogo. Essa bola vai passar primeiro pela linha defensiva, hein? No momento. A Unirbi tem a posse da bola.
Bom passe do Guilherme Santana, chegada na boa. Esse é Vladimir, sempre ali pelo setor esquerdo do campo de ataque. Cruzamento, mais pro goleiro. Chegando na velocidade, lá pela ponta esquerda, vai trazendo o jogo para a entrada da grande área. A tentativa de cruzamento era o esforço do Vladimir.